Salve, gente, beleza? Sejam bem-vindos ao canal. Estou trazendo mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Adoro! As piores plásticas do mundo. As plásticas que deram errado. Parte 3. Lá do canal Fala de Tudo, bora ver esse vídeo naquele mesmo esquema de sempre pra vocês verem minhas reações e bora ver quais são essas plásticas aí que deram errado, tá ligado? Mano, eu não tô, agora que eu tô pensando aqui, eu não sei se eu já vi as outras partes, né? Deixa nos comentários, eu não tô lembrado, acredito que eu já devo ter visto, mas caso não, pode me lembrar aí, porque tem muito vídeo que eu posso não ter visto do Fala de Tudo, tá? Pode me lembrar. Mas bora ver essa parada aí, porque eu estou curioso para saber como é que ficou essa parada. Pela thumbnail dá pra ver que ficou um negócio bem esquisito, né? Mas bora ver aqui, no caso, os outros que ele vai mostrar, beleza? Com certeza. Antes de tudo, por favor, deixa seu like, se inscreva no canal, ativa as notificações pra poder me ajudar. E se você for novo ou novo no canal, sejam bem-vindos. Ai, que delícia! E haters a poderosa, Black Shark, tá aqui, ó. Pra vocês beijarem à vontade, continuem sentadinhos me dando visualizações, você já sabe o esquema do canal. Vai nadar com o tubarão. Vem brincar comigo, vem. Sem enrolação, sem demora, bora pro que interessa, direto para o react, é claro, depois da vinheta. Valeu! Alexandre Nária. As cirurgias plásticas, quando feitas do modo correto, podem corrigir imperfeições e deixar o rosto mais jovem por mais tempo. É verdade. Mas tem gente que parece que cheirou cola pela bunda e fazem verdadeiras demonizações faciais. Nossa. Acabam que transformam o próprio rosto em algo que lembra mais o chupa-cabra do que um ser humano. Nesse vídeo veremos os casos de algumas pessoas que parecem terem escapado de algum laboratório. Então vamos começar com um caso de uma pessoa que não soube parar quando deveria. Qual? Qual pessoa? Essa é Anastácia Boca de Chuca. Antes uma mulher nota 5. Anastácia nunca gostou de suas feições e nem do seu corpo. Porra, fala sério, então, mano, é mó comível. Ela fez uma pequena aplicação de Botox no qual ela ficou muito satisfeita. Ai. Mas ao invés de parar por aí, ela resolveu chutar o pau da barraca e gastou mais de 10 mil reais em cirurgias. Uau. E no final, se transformou nisso aqui. Ai, meu pai, qual? Parecendo uma cachumba mal curada. Mano. Anastácia encheu a cara de concreto e se tornou a mulher com as maiores bochechas do mundo. Ai, que ridículo. Além de ter ficado com essa boca de vagina com trombose. Acredito que com essa boca ela tem dificuldades até de mastigar. Seu rosto está tão disforme com o tamanho da boca que ela teria que pôr uma arcada dentária de cavalo para equilibrar. Nem os aplicativos de fazer efeito no rosto conseguem chegar perto disso. Ela também aplicou silicone nas tetas e no rabo, se transformando numa mutante completa. É só botar um saco assim na cara e pronto. Uma celebridade. E apesar de seu rosto ter ficado essa desgraça sem expressão, ela diz que ficou feliz com os resultados. Ai, cruzes, já dá pra ser chamado pros X-Men. Se ela tá feliz, quem somos nós para criticar? É, né? X-Men Evolution. Cruzes, mano. O caso a seguir é um verdadeiro milagre da medicina. Ai, ai, ai. Essa linda moça se chama Fulvia Pellegrino. Uma mulher que assusta o próprio demônio. Fulvia é uma mulher italiana que nasceu na Itália. Mas como ela chegou nessa aparência de um peixe baiano? Mano, ela tá parecendo um pouquinho com a Rasputia lá do Norbit, tá ligado? Só que branca. Você, essa boca é uma foto aí antiga da Fulvia em seu casamento. Mano. E se você achou que ela era essa troncha aqui, você se enganou. Ué, quem era? Pois ela na verdade era esse cara. Não, isso não é possível. O quê? É a mesma pessoa. Já feio na adolescência. Mano! Era uma mistura de Ayrton Senna com o Didi Mocó. E ele sempre se sentiu no corpo errado. E então resolveu trocar a sua giromba por pepeca. Mas na sua transição ele deve ter pedido ao médico para arrasar com a sua cara. E o resultado final foi esse. Uma mulher tão horrorosa que poderíamos deixar ela pendurada em um milharal para espantar os corvos ou até mesmo os abutres de medo. Ficou tão feia que faz até uma cebola chorar. Sua boca hoje parece um cu de um macaco com hemorroidas para fora. É como se o médico tivesse suturado a boca dela com espuma de sofá. Não é possível que essa pessoa se olhe no espelho e diga que era essa porcaria que queria se tornar. Não é possível que ela não quebra um espelho todos os dias, né? Ou ele, ou ela, enfim. Por causa dessa aparência de alguém que foi pisoteado, seus familiares se afastaram dela. E as pessoas a olham como se fosse um bicho que escapou de algum circo.
Não, mas não a sua esposa, que ficou ao seu lado e continuam juntos até os dias de hoje. Ah, o amor. Ué? Já a próxima pessoa não deve ter nenhum amor próprio. Enfim. Essa é a Sahar Tabar, uma menina iraniana fã da Angelina Jolie. E seu sonho desde criança era ser parecida com ela. Só que acabou que ela levou esse sonho longe demais. Quando conseguiu juntar dinheiro, gastou tudo em diversas cirurgias plásticas para ficar parecida com a Angelina. Ai, ai, ai. E será que depois de tantos procedimentos ela ficou parecida? Não, mas peraí, vamos guardar a imagem dessa pessoa na cabeça. Olha só, cara, é bonita, pra que fazer... Mano, tem pessoas que não precisam disso, cara. Ih, rapaz, o WhatsApp tá ligado aqui, peraí. Bom, como eu já tava falando, tem pessoas que não precisam disso, mano. Olha isso, cara. Mano, ai, papai do céu. Parecida com a Angelina Jolie? Não, não precisa, cara. Ah! Ficou é parecida com a noiva cadáver. Cruz. É triste o que ela fez consigo mesma. Mano! Ao tentar modificar o seu rosto, Sahara acabou que modificou a sua espécie, virando a Angelina Jolie zumbi. Sua face e corpo estão mais irreconhecíveis que cadáver encontrado meses depois da morte. Mano, parece uma noiva cadáver. Tá tão magra que parece uma cadeira. É como se a menina tivesse se tornado um ser noturno que, se te morder, você vira o mesmo bicho. Boa parte dessa horrorosidade, na verdade, é maquiagem. Mas não podemos negar que ficou horrível. Horrível. Ela agora tem que tomar muito cuidado para não ser confundida e enterrada viva enquanto dorme. Por parecer com alguém que tá mais morto que um cadáver morrido de um defunto que morreu ao falecer. Nossa. Mano, tá uma mistura de Michael Jackson com depressão com Angelina Jolie com hemorroida, mano. Totalmente desnecessário. Caralho. Mais desnecessário ainda foi o que essa outra aqui fez. Eita, mano. Que isso? Essa cabeçuda se chama El Sapatão. Tá parecendo que ela tá num caça, tá ligado? Mas só que esqueceu de fechar a janela, aí tá batendo aquela ventania e jogou o rosto dela lá pra trás. Ela, ele, eu não sei, enfim. Uma mulher que parece estar em estado de derretimento. Ela foi mais uma vítima da obsessão de não ficar velha a todo custo. Cruz, e acabou que ficou com esse cabeção de balão. Ela antigamente era uma mulher bonita, olha, cara. Mas como não quis envelhecer naturalmente, resolveu esticar a pele e grampear nas costas. E virou a Gretchen com o Roberto Carlos. Seu rosto parece estar num estado de decomposição. Note aqui que ela nem consegue virar a cabeça direito. Mano! Se ela tentar estalar o pescoço, seus ossos serão rapidamente expostos para fora devido à pele estar à beira de rasgar. E é exatamente por isso que ela não consegue nem mais falar direito. Tadinha. E por causa da sua velhice e das plásticas mal feitas, somente suas bochechas ficaram flácidas. E como o resto da pele foi puxada com tamanha violência, a boca se deformou e ficou com essa aparência de velha banguela, ficando com essa cara estranha de careta permanente. Ela pode ir até numa festa fantasia e só levar o elástico. Muito triste. Cruz. Mas o melhor deixei para o final. Mano, ainda tem mais. É o caso mais incrível de plástica que já vi. E não é de um gringo, não. A pessoa nasceu bem aqui no nosso querido Brasil. Ah, não. Tinha que ser. Esse é Rodrigo Alves. Um brasileiro normal nascido em São Paulo. O quê, pô? Cara... Diz ele que sempre se achou uma pessoa feia. Então um belo dia ele surtou. E decidiu que queria ser igual ao boneco que através de cirurgias plásticas. Não. E assim ele fez. Não. Depois de gastar mais de $400,000 em plásticas. Porra. Ele entrou na tesoura e começou a sua tão sonhada transformação. Uhum. E depois de uma caralhada de cirurgias, será mesmo que ele ficou parecido com o famoso boneco? Será? Ficou igual a um boneco voodoo. Só que albino. Pior que nas primeiras cirurgias ele ficou até bem bonito. Mas ele não soube parar e tudo se descaralhou. E agora virou se Silvio Santos possuído. Sua pele está tão esticada que se ele virar a cabeça é capaz dos seus olhos saltarem para fora da face. Ai. E o seu nariz parece que foi mastigado por um cachorro. Cruzes. Ele também até injetou substâncias no corpo para simular músculos perfeitos. Usou mais bomba que a Rússia usou para invadir a Ucrânia. Ele até chegou ao absurdo de pedir aos médicos que arrancasse parte das suas costelas para ele ficar com a cintura mais fina. E ele ainda guarda os ossos removidos dentro de uma jarra em casa.
Ai, não. Mas a sua saga de virar um alien ainda não acabou. Em 2019, em uma entrevista, ele disse que na verdade ele nunca quis ser o boneco Ken. Não, peraí, ele tá me lembrando um cara agora. Eu tô olhando pra ele aqui, tá parecendo aquele Bart, sei lá, do SBT, aquele apresentador lá, do telejornal, acho. Eu não sei porquê, mas me fez lembrar esse cara, não sei porquê, acho que, sei lá. Não, nada a ver, irmão. Minha boneca Barbie. Aí já é demais. Ele então resolveu desfazer. Eu não entendi como é que é. Massinha boneca Barbie em uma entrevista. Ele disse que na verdade ele nunca quis ser o boneco Ken. Massinha boneca Barbie. Aí já é demais. Ele então resolveu desfazer tudo o que ele fez em Mais Plásticas. Realterou novamente o seu rosto e corpo até virar um bicho que ele considera ser a imagem de uma mulher. E foi assim que ele gastou mais de $130 mil em plásticas. Ele se recauchutou completamente, tirando o abdômen sarado, colocou teta sem leite, removeu o gogó e o queixo quadrado, puxou mais a cara, fez lipoaspiração, botox e hoje tá com a cara do Michael Jackson de peruca loira. O Rodrigo, que agora se chama Jéssica, parece ser feliz com o Digimon que ele conseguiu se transformar. Bom, o importante é que ela se encontrou e agora está completa e feliz. É, então, né, como eu falei e repito, né, tem pessoas que não precisavam fazer isso, cara. Até esse cara, antes de fazer esse negócio aí no rosto dele, não tinha necessidade, cara. Ele não era assim, lá, de se jogar fora, tá ligado? O cara até que era gente boa, simpático e tal, mas pô, meu irmão, o cara foi fazer um negócio na cara dele, ficou um negócio esquisito. A parte de virar mulher, cara, essa parte nem fala nada, mas o negócio do botox, mano, que é coisa assim, inchada, aquele bagulho que tu fica com um bochechão parecendo do Fofão, tá ligado? Lá dos anos 1900 e Beatles, tá ligado? Só que o dele era pra baixo. O Fofão ficava com bochecha aqui, ó, caído, a pessoa bota a bochecha aqui, ó, tá ligado? Igual aquela primeira lá que também ficou com o rosto, sei lá, parecendo um comando de ação, aqueles bonecos contigo, tá ligado? Mano, que doideira, rapaz, a mulher virou Shed, tá ligado? Mano, fala sério, cara, olha, eu vou te falar a real, eu prefiro ficar feio naturalmente do que gastar dinheiro pra isso, bicho, na moral. Esse pessoal perdeu duas vezes, cara, pela intenção da pessoa era não ficar feia, né, conforme fosse passar o tempo, mas não foi. Não adianta me falar desse negócio, né? Eu estou feliz com a minha aparência, eu sou assim, eu gosto de mim desse jeito que eu fiquei. Tem que falar isso mesmo, né? Que você vai falar, ai caraca, eu perdi $100 mil. Vai ficar desse jeito. Não, pô, você tem que defender a merda que você fez, caralho. Igual esse cara aí, esse cara do final. Não, essa mulher agora. Não, esse cara. Ah, enfim, bom, gente, o link do Falar de Tudo vai estar na descrição do vídeo, tá bom? Espero que vocês tenham curtido o meu react. E, bom, como eu falei, se tiver algum as outras partes que caso não tenha assistido, né, me lembra aí, porque eu realmente tô com a cabeça bem. Então é isso, gente, muito obrigado a todos, só aguardem mais vídeos, até a próxima e valeu!